Oi, teu mano, como é que é? Tá bom. Tu também tá nice. Yeah. Mano, aquela cena então. Que cena? Afinal, ontem nós roubamos galinha da tua cozinha. Ah, mano, nem comi. Nem comi, dei cão logo. Enchira já. Como é que dá cão? Enchira já, mano. Você tá andando a gastar dinheiro comprando cena de rajá. Eu nem uso essa cena de rajá, isso aí. Você usou? Ah, anda a gastar dinheiro comprando cena de rajá. Tá vendo assim que de jogar? Sim, você usa o quê? Ah, usa de vida, puto.